Salve, salve, galerinha! Como vocês estão aí? Tudo na paz? Espero que sim. E hoje o salve vai para meu amigo Ezequiel, da cidade de Jaú aí. Homem pequeno, na casa aí, vamos fazer. Eu acho que a melhor posição é assim, velho. Ele tipo meio que com a punha pra fora. Não, danado. Vou jogar bem, né? Aí assim eu acho, né? Ei, galerinha. E agora, quem não quer vir? Começou com ala, galera. Vê. Vamos gastar, tem 4 créditos ainda, galera. Vamos tentar aqui alguma coisa aqui. Vou tentar uma vez nesse daqui e vou tentar o filme lá, tá? Muito pesado. Vou ver se não agarra lá e encaixar naquele lado. Ih, tá longeão. Só se caso a garra girasse pra pegar lá, né? Não, vem não. Será que agora vai ter lá no tem Manda? Quase. Vê se o paninha vem, galera. Acabou, galera. Se inscreve aí no canal, deixa o like e compartilha aí, galera. Tamo junto, é nóis.